Brasil, vocês acabaram de contemplar as atrocidades que acontecem com os nossos professores. Não é possível que um país tão rico desvalorize tanto uma categoria. Será por que um teto salarial de um professor ainda não chegou a 3 mil reais? Será que quem forma cidadãos tem que ser realmente tão desvalorizado? Será por que um deputado estadual, um deputado federal, ganha tanto dinheiro para trabalhar tão pouco em toda a sociedade, enquanto nossos professores são jogados às traças? Para continuarem apanhando em sala de aula, sendo desrespeitado, levando seus trabalhos para casa. E eu posso afirmar para vocês, hoje, se eu não tivesse passado pelas mãos da Maria da Penha Bonomo, talvez eu não seria esse cidadão. Então o professor precisa sim ser muito valorizado e não esculachado, como nós temos visto nas nossas redes sociais e nos jornais do nosso dia a dia.